Fala galera, bem-vindo ao canal de futebol, trazendo tudo sobre o futebol brasileiro. Trouxe muito vídeo sobre esse jogador, né? E ele assinou com o Fluminense, né? Ele impressionou, ele pediu para jogar no Fluminense e ele assinou. Ele não estava tendo mais oportunidade em lugar nenhum e conseguiu o seu contrato. Trata-se de Yoni Gonzalez. Muita gente vai lembrar do Yoni Gonzalez no Fluminense. Depois ele foi para o Corinthians numa negociação caríssima e no Ceará. Mas o Fluminense está esquecendo aquele lado e está indo para compor elenco, né? Está trazendo vários jogadores, trouxe mais dois aí que a gente vai trazer no próximo vídeo. Por isso eu peço para você se inscrever no canal, deixe seu like, deixe sua participação. Quanto mais inscritos a gente tiver, mais a gente vai representar vocês. O Yoni é um jogador que muito tempo não joga bem na carreira. Tava sem contrato, tava um jogador aí, como dizia a música lá do Zé Neto e Cristiano, largado às traças. E pediu oportunidade de mercado, segundo o Mário Bittencourt, e veio, fechou com o Fluminense. Quero saber de você, torcedor, o que você acha? Bom reforço ou não? Deixa aí nos comentários, mas não deixe de se inscrever no canal, porque a sua inscrição é fundamental para a gente trazer mais vídeo, para a gente trazer mais conteúdo. Daqui a pouquinho a gente faz mais um vídeo e hoje tem São Paulo e Fluminense às 16 horas, uma super cobertura aqui do canal de futebol. Jogo muito legal, jogo muito dinâmico para a gente ver a exigência dos dois times, né? Tanto São Paulo com Dorival, tanto o Fluminense com Fernando Diniz. E a gente vai trazer uma super cobertura aqui para vocês no canal de futebol. Beijo, tamo junto. E até o próximo vídeo. Valeu, abraço. Se inscreva aí no canal. Fui.